Ei, há de sujar tudo. Quieto. Cala, quieto. Quieto. Pedrito. Pedrinho, bonito. Pedrito. Pedrinho. Olha, anda. Olha, andas e cucua. Mostra, já peço o tipo gel. Anda bem. Anda bem. Deixa o pato. Vá. Pezinho. Dos dinossauros. T-Rex. Você vai tirar os pelos? Pera, filho. Mal. Sim, não. Vá o outro. Vá. Dá o sapato à mãe. Vá. Vamos lá ver se isto serve. Hã? É o T-Rex. Vá. Pezito. Lá se isto ficar alguma coisa de jeito. Se não ficar, temos de despir as minhas. Ai, oh. Ui, ui. Muito maluca. Ah, o peixe de macaco. Vamos lá ver. Vá. Já, assim. Tira a mola da boca, filho. Seu bocalhão. Vá de pé. Vá para cima. Assim. Vá para cima. Irmã. Ixi. Ai, dançar. Dança, dança. Tira a mola do nariz, filho. Dia, tá tudo com botado. Pronto. Já está manito. Sim? Já está manito. Gopó também. Sim? Vá, senta aqui. Sim. Como não me vai? Sim. Pronto. Vá. Tua tia vai começar a reclamar destas meias. Ainda vamos ter que tirar as meias. Vá. E agora fica aí sugadinho. Que a minha mãe vai tomar uma manhoca, sim? Mãe vai dar uma manhoca, sim? Ei, tens que esperar. Anda, menino.
Marucão. Seu Marucão, é muito Marucão, é muito gorda. Seu muito gorda, eu. Ah. Vamos, 4, 3, 4. Deixa-te lá estar esse sugado. Oi. Ok. Manito. Maluco. É. É ok. Quieto. Quieto. Quietinho. Vão lá para lá. Vamos lá. Ora, ai, a maluqueira. Olha, António, sai lá do... Isso tem água aí dentro, filho. Sai lá daí. Estás a ouvir a mãe? Olha, vai ver os pipios do pai. Vai. Vai ver os pipios? Ou ficas aí? Não te quer cá para fora? Venta 22. Quieto. Sei que número 90-15 já está. 90-55. Olha aí os paus. Este também está. E o outro? Este está. Aquele de lá também está. Este aqui é capaz de estar em todos. Eu agarro! Veja lá aí esse cinzento. Eu acho que esse cinzento que Natal. Vem chuva! Temos que se despacharem! Vem chuva!
Ora. Ui. Aqui uma coisa. Au. Caraças. Oi. Ai, ai. António. Ia. Bicho. Olha, vamos à avó. Mas vai buscar dois iogurtes para pôr na tua mochila. Vamos. Vamos puxar aí. Oh, poxa. Que alegria. Esse chapéu não fica aí nada de jeito, pá. Temos que pôr o outro. Tira. Ai, que alegria. Eu e a rua. Vá.